Bola já apresentou. É, vai ser uma apresentação meio corrida, porque eu achava que seriam 45 os meus sonhos, eu não li o e-mail do Eric. Aí o último e-mail de anteontem falou, você tem 30 minutos total. Eu falei, putz, são várias coisas que vai falar, não vai dar tempo de eu falar. Tá? Bom, rapidinho. Vou falar sobre quem sou eu, e depois eu queria saber um pouco quem são vocês. Parte importante de quem sou eu é o quarto tópico ali, depois eu vou falar da minha experiência, números, falar em dinheiro mesmo, sem muito pudor, porque se até minha esposa sabe quanto eu ganho, tipo, não tem muito problema vocês saberem. E olha, tem o cartão de crédito, tem o cartão de débito, então tipo, o resto, né? O que motivou a palestra, os dados da minha pesquisa e de algumas outras que eu coletei, porque faz um tempo que eu estava pensando em falar sobre o tópico. O que o Python me proporcionou como programador, não sei se todo mundo leu na descrição da palestra, mas a ideia era falar também, ser uma palestra para quem está começando no Python, não sabe se vale a pena, ou se, enfim, às vezes alguém está querendo vir para mudar de estado, vir para São Paulo, ir para o Rio, ou ir para o Rio Grande do Sul e falar, ah, vou fazer dinheiro lá ou não. Então, falar o que o Python me proporcionou, e se der tempo, falar de trabalho no exterior. Certo? Bom, quem sou eu? 27, eita, que negocinho esquisito. Eu apaguei um pouco do Keynote, então vai ter umas coisas meio esquisitas aqui, ele corrompeu o arquivo umas vezes, enfim. Só acho que tem três coisas importantes para falar aqui que serão realmente relevantes à palestra. 27 anos, superior incompleto várias vezes, quer dizer, eu comecei a faculdade umas três vezes e não terminei nenhuma. Por ele, desculpas, e como diria uma amiga minha advogada, com várias explicações, mas nenhuma justificativa. Então, eu acho que é um ponto importante dizer que eu não terminei a faculdade. E o estado civil de recém-casado vai entrar na parte daquilo que o pai também proporcionou. Profissionalmente, são 7 anos com TI, 4 com Python. Já comecei trabalhando com suporte, atendendo gente lá na máquina, porque não imprime, porque, enfim, aquele mal necessário que todo mundo passa quando entra na carreira. Aí passei por um outro mal necessário da carreira, que foi o Java e o ASP, que foram o downside, assim, né? Putz, programar em Java e tal. Mas foram o que me ensinaram lá no pessoal do suporte. Ah, isso aqui é legal, a gente programa assim, isso aqui vai mudar o mundo, você vai ficar rico com isso aqui. Eu não fiquei rico, não mudei o mundo, e fui para uma empresa que trabalhava com ASP, porque disseram que ASP ia ser legal, ia mudar o mundo, ia ficar rico com aquilo. De fato, a empresa de ASP teve uma importância fundamental na minha vida, que foi onde eu aprendi Python, de fato. Teve algum evento, assim, que eu não sei explicar, o meu gestor lá falou, pô, vamos fazer o próximo sistema em Python. E aí foi lá que eu aprendi. O que interessa é, nos 4 anos com Python, eu comecei com Django, como acho que todo mundo de 2007 para cá, 2006, ah, não, existe Python barra Django, você devia testar Python barra Django, você devia olhar para o Python barra Django, então comecei com Django. Depois com Twisted, brinquei um pouco com Zope e Comet, que foi o que eu falei o ano passado. Quando eu trabalhei com esse senhorzinho aqui da primeira fila de azul e o de laranja, pessoal, eu trabalhei com Plone, entre aspas, porque eu nunca entendi muito de Plone, continuo sem entender nada de Plone, mas eu trabalhei com um monte de JavaScript lá, trabalhando com um editor deles, rico. Então, em teoria, eu posso pôr no meu currículo Plone, mas eu não sei o que é o Plone direito. E, recentemente, trabalhei com App Engine. No meu penúltimo empregador, eu trabalhei com App Engine. Eu costumo dizer que eu sou um programador Python, tipo assim, 50%. Você vê, né, vocês vão ver aí palestra de gente que é fenomenal. Gente que é fora de série, que faz coisas com Python que eu não sonho em fazer mesmo, assim. Né? Trabalhei com gente muito boa, ainda trabalho, né? Tipo, eu sento do lado do Werneck, assim. Então, tem coisas que eu desisto de entender. Eu simplesmente falo, ah, isso aqui funciona e tal, beleza. Então, considerando, né, dado tudo que se pode fazer com Python, tudo que tem de profissional bom no mercado, eu considero que eu estou 50%, 52% porque foi o único GIF que eu achei na internet. Porém, apesar de eu ter só 4 anos de experiência com Python e não me achar um grande programador, eu não acho que sou um grande programador, eu tive umas oportunidades muito boas de carreira e eu tenho hoje
meu rodando, com código meu, com sistema meu rodando em alguns lugares do mundo que era para aparecer de uma vez só, mas o Keynote não quer. São todos 13 países. E o mais legal foi na semana passada, que é esse último. Tem um projeto rodando na Groenlândia. Uma coisa assim, quando todo mundo... Sempre tem uma palestra muito boa do Marco André, que ele sempre dá, falando, por que Python? E aí o pessoal fala, putz, Python tem N motivos. Uma das coisas que assim, você não espera quando você começa, mas é possível, e eu posso dizer hoje depois de 4 anos, é que você pode ter um projeto assim na Groenlândia. Não é um negócio que você pensa todo dia. Não é uma coisa que eu pensava quando eu programava em Java para ficar rico, nem em ASP para ficar rico. E hoje eu tenho, sei lá, eu acho significativo ter coisas minhas espalhadas pelo mundo, até nessa vírgula aqui. Tem um projeto na Groenlândia, tem um projeto em Trinidad e Tobago, sabe? Em 4 anos de carreira, de estudo e tal. Eu acho isso números muito bons. Tá? Basicamente, quem são vocês? Alguém aqui é a primeira PyCon? Bastante gente, eu fico feliz. Aliás, eu fiquei bastante feliz quando o Eric perguntou, porque, pô, a primeira PyCon, fenomenal, né? Assim, pô, bastante gente, diferente dos outros anos que eu participei, bastante gente nova. E o grau de intimidade de vocês com a linguagem. Então, assim, quem está nesse nível ainda? Beleza, não temos ninguém começando do zero. Tá bom. Quem já leu todos os tutoriais do Ramalho, do Enzo e do Marinho online e, tipo, já está começando com Python? Muito bom, muito bom. Quem já se vira com Python assim? Programa. Eu entro na vaga, aparece a vaga de Python analista, eu respondo, porque, enfim, eu posso trabalhar com Python tranquilamente. Bastante gente. E quem já está no nível de entender as discussões do Werneck com o JS? É um aproveitamento muito bom ainda. E alguma coisa que veio depois disso, porque eu parei no anterior aqui. Eu não entendo as conversas do Werneck com o JS. Então, devem ter outros níveis ali, mas eu não sei relacionar. Tá? Por que falar de dinheiro? Porque ninguém fala, né? E, como eu disse, eu não acho que eu tenho potencial para chegar e fazer uma palestra técnica melhor do que as outras que contei aí. Tem umas palestras muito boas para ver. Tá bom, vamos falar de termos que não tem nada a ver, né? Assim, falar de coisas diferentes. Todo mundo pergunta, né? Assim, no fundo, sempre alguém quer saber, eu quero saber quanto eu posso ganhar numa empresa que eu vou sair, hoje eu vou para lá. Quanto eu posso ganhar? Aí alguém tweetou em, sei lá, 12 anos passado, uma pesquisa de um site chamado Freelance Switch, que falava sobre quantos, era um perfil dos freelancers ao redor do mundo. Quanto você ganha, quantas horas você trabalha, vale a pena, quantas horas do dia você trabalha além do seu expediente normal, é uma pesquisa completa, um PDF gigante, muito legal. E aí depois eu conheci o site de tirinhas do vídeo do programador. Alguém conhece? Passei tempo. Esse é o pessoal do vídeo de programador. Assim, é a risada do dia, garantida, assim. Bom. A pesquisa do freelancer na Austrália. Assim, é estrondosa a quantidade de gente que trabalha na América do Norte, mas o que me interessava era sempre falar disso aqui. Porque, como diria um amigo meu com quem eu trabalho hoje em dia lá, ele fala, pô, todo mundo que quer estudar sobre mercado, quer falar, pô, vai ler livro de algum cara bem sucedido nos Estados Unidos, com as teorias deles, com os incentivos dele, com as leis dele, e, tipo, não é a nossa realidade. De fato, infelizmente, não é. Então, eu ficava muito curioso em saber como é que era o perfil de quem trabalhava aqui na América do Sul. E aí, outros pontos também, né? Como é que desenvolvedor, ao redor do mundo, consegue emprego? Pô, é por indicação. É por indicação, assim, eu, das 9, acho, empresas que trabalhei, foram sempre por indicações, sempre um amigo chamando, alguém conhecia e tal, né? O importante ao redor do mundo. Quanto o pessoal cobrava por hora
na média. Está muito pequena, mas na média, entre a maior parte, né, 10 e 20 dólares por hora. Me parecia um valor pouco, assim. Quando eu comecei com Java, falaram, nossa, vai começar ganhando 40 reais por hora. Caralho, leva 500 reais, não? Pô, 40 reais por hora fica muito, muito rico mesmo. E aí falei, pô, isso é pouco, isso não tá muito bom. Aí o site do Village Programador fez uma outra pesquisa, que era só nacional e também porque eu estou falando de dinheiro. E aí tive uma decepção maior. São Paulo, 80% dos programadores ganham menos de 5 mil reais por mês. E no Brasil, 88%. A pesquisa dele é mais complexa do que isso aqui, tipo, é só uma fatiazinha que tira o contexto e complica um pouco, mas a questão é, dado vários outros aspectos da pesquisa, gente muito bem qualificada ganhando menos de 5 mil reais. É, 5 mil reais não é um salário ruim, não é um salário ruim, mas a gente paga muito mais, o país tem potencial para pagar muito mais dinheiro para pessoas que são menos qualificadas, que estudam menos e tal. São 7 anos de carreira, 4 só com Python, mas pô, quanto esforço está envolvido nisso, né? Aí chegou outro site chamado Salário Médio, e fala assim, analisa desenvolvedor de software em pequenas empresas, dado o tempo de experiência ou em grande empresa, caia nessas faixas. Eu falei, ó, eu não estou aqui. Nem aqui. Quando eu li esse site. Então, tem alguma coisa errada. Mesmo que fosse para eu voltar para os 3 ou 5 anos na faixa de 4 anos com Python de hoje, seriam 4 anos só de Python. E os outros 3, estudando infra, SEO e todas as outras coisas relacionadas à área? Não me parecia justo. Aí saiu agora em agosto, na edição da Você SA, também um estudo que assim, ó, está parecendo melhor. Eu não confio muito nessas pesquisas, mas como é a matéria da capa, eu comprei. Aí falava, não, olha, tem 3, 5 anos, já está dizendo que vai passar a ganhar mais, as faixas estão aumentando. Mas eu também nunca vi, assim, nas empresas que eu trabalhei, nas pequenas mesmo, 3 mil reais era um salarião, assim. E eu falava, pô, estou te pagando 3 mil reais. Sabe? E é a realidade. Aí eu falei, não, peraí, vou fazer uma pesquisa minha. Python tem que ser melhor que isso. Eu tive 85 respostas até ontem, às 3 da manhã, e que, ó, peraí, a média aqui já baixou, né? Só 50% dos programadores em São Paulo ganham menos de 5 mil reais. E no Brasil, 69. Então, peraí, mas está melhorando um pouco. E tem que valer a pena, porque Python não é uma linguagem como qualquer outra, assim. Com 4 anos de Java, conheço gente com 4 anos de Java, faz muito menos que gente que eu conheço, que tem um ano e meio de Python. Então, ó, eu esperava isso mesmo, que fosse melhor. Aí, bom, a ampla maioria de quem respondeu a pesquisa já trabalha mesmo. Não é gente que já deixa que não trabalha mais, né, o amarelinho ali, ou gente que ainda quer. Né? Não, a gente que se vê de segunda a sexta mesmo ali, 60%, 59% de quem respondeu a pesquisa já trabalha. Então, pô, legal. Então, são números que são assim, tão jogados. Ou, ah, eu gostaria de ganhar tanto. E a maioria trabalha com web. Era um campo texto, já eram 3 horas da madrugada, eu não fiz um detalhamento muito bom, mas eu vou liberar a planilha para vocês depois. Mas 84% citaram lá web. O cara pode fazer, sei lá, redes, trabalha com maquininha de cartão de crédito, um monte de coisa, mas ele põe o web lá no meio. Então, enfim, eu não sei se a gente não tem mais tanto potencial para competir com o Rails, assim. Algumas coisas me surpreenderam, pegando os estados. São Paulo ganhou também, 32, Rio de Janeiro em segundo, e o Rio Grande do Sul veio em terceiro. Caramba, o Wiki respondeu 10 vezes a pesquisa. Eu não imaginava que tinha tanta gente no Rio Grande do Sul assim, para ficar em terceiro. Que foi uma boa surpresa, mesmo. E aí veio um pouco, né? Um pouco de decepção. Quer dizer, teve um lado bom. Até aqui em cima, a faixa de 5 mil reais, a maior parte do pessoal está ganhando como CLT. Isso eu não esperava. Eu esperava que todo mundo fosse PJ. Esperava que, enfim, PJ, sei lá, qualquer acostumbração que exista aí na lei, só chama de CLT flex, cooperado, enfim, um monte de coisa. E, não, beleza.
até aos 5 mil o pessoal está ganhando como CLT. Quer dizer, aquele 50% do estado de São Paulo, se eu fosse tentar generalizar isso para o Brasil, estava bom. Eu acho legal que seja CLT, porque a gente merece, porque tem vários benefícios que a gente merece, de fato, volto a falar. Né? Você tem que estudar muito, tem que investir muito para se dar bem com Python. Python é ótimo, é muito bom, blá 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 blá, mas tem que estudar. E o investimento você merece assim, o retorno disso aqui. E a parte de PJ começa, de fato, tem um pico aqui só de 6 a 7. Tem algumas pessoas que responderam ganhar mais de 15 mil reais que eu não coloquei no gráfico, porque eu acho que está muito fora da curva. Assim. É o wiki, sim, é o wiki. O Felipe está dizendo ali que a gente fica falando mimimi com o wiki, só porque ele ganha muito. Aí, voltando para fazer o gráfico mais ou menos, comparando com as outras, o livro de 4 mil reais está pagando aqui de 0 a 2. Aqui sim eu comecei a ver a diferença do porquê que vale a pena trabalhar com Python. Pô, isso aqui estava na faixa da você SE que estava melhor, estava de 3 a 5. Aqui eu estou puxando ele. Ó, eu passando para 8 aqui, ó. Ó, 12. Teve gente que respondeu que trabalha com menos de um ano com Python e ganha mais de 15 mil reais. Mas eu não acho que esse cara sempre trabalhou com Python. Assim, acho pouco provável. Eu coloquei, vai estar lá os dados para vocês olharem e tirar essas conclusões. A minha conclusão, eu acho que, enfim, alguém que já trabalhava e hoje trabalha com Python está começando, mas eu não acho que isso aqui seja regra. Ou o pessoal da Simples está pagando muito bem, mas aí eu já não sei. Vou falar da minha experiência agora, de números de fato. Quando eu comecei, 17 de 6 de 2004, ganhava os meus 500 reais, trabalhava com suporte lá e tal. Pô, eu tive uma promoçãozinha lá, passei a ganhar 700 reais. Falei, nossa, tá bom, né? Ah, não, mas aí eu tive minha mentora, ela falou, pô, você é um cara legal, você vai ganhar 2,5 mil. Ótimo, nem merecia ganhar 2.500 reais, eu tinha 6 meses de Java. Não merecia, mesmo assim. E aí, deixei de ser CLT pro resto da vida e passei a ser PJ. Aí, em 2007, quando eu fui para trabalhar numa empresa americana, esse gráfico está distorcido por algum motivo, mas eu, na verdade, estaria falando aqui. Isso aqui deveria estar aqui em 2007. Quando eu trabalhei numa empresa com ASP e passei a programar em Python, eu passei a ganhar 4 mil reais. Falei, nossa, pô, falaram que eu ia ter que estudar a vida inteira, tirar 3 certificações Java, estudar tudo, não sei o quê, fazer hands-on, um monte de coisa, viajar para fora para ganhar esse salário. Não, mas peraí. Eu comecei com Python e já entrei com 4 mil reais. Muito bom, pena que a equipe faliu. Bom, é verdade, tive que sair da empresa. Assim. Por N motivos mais políticos também, né? O desenvolvimento da empresa americana era na Índia e o pessoal não gostava da gente, cortou a gente. Mas essa é a minha desculpa. Aí eu fui trabalhar na Lightcom. E na Lightcom eu passei a ser cooperado, o negócio nem sabia que existia. Passei a ser cooperado e ganhar menos. Falei, não, vai ganhar 3 mil reais. Porque na Cinco eu fazia sistema de CRM para call center com Python. Aí aparece um dia na lista o e-mail do João Mesquita falando, estou procurando alguém de Python para fazer CRM para call center. E minha equipe estava acabando, eu falei, nossa. Eu até pensei que era meu chefe quando mandou a proposta. Aí eu fui lá, pesquisei, tal do João Mesquita existia mesmo, eu falei, não, então beleza, então eu vou lá, porque, né? E passei a ganhar menos. Assim eu ganhei menos, mas trabalhei com gente muito boa. De Python e de outras coisas. E foi quando eu tive o meu grande salto de salário, que foi quando eu comecei a trabalhar com o pessoal da Alemanha, fazendo os projetos por fora, mostrei pro Integral, Snow, enfim. E me mudei para lá, no final do... não lembro exatamente qual foi a data, e o gráfico ali está distorcido, mas eu me mudei para lá em fevereiro do ano passado, passei a ganhar... Troquei o salário de 3 mil reais cooperado sem direito nenhum por um salário de 4 mil euros mais hospedagem. E aí ali dá o pico ali. Eu queria ter colocado o valor em euro, mas o Keynote não deixou. Puta, maravilha! Porra, tô ganhando muito dinheiro. Não é possível. Eu em 6 anos tô ganhando dinheiro que falaram que eu ia ganhar com Java em 15. Tô rico. Mas, eu não consegui visto e voltei para o Brasil.
Eu tenho Brasil? Puta, eu vou voltar pro Brasil? Quem vai me pagar 9 mil reais? Não é um salário real mesmo. Assim como eu falei que aqui eu não merecia ganhar 2,5 com 6 meses de programação, 9 mil reais no mercado brasileiro não é um valor real. Infelizmente, poderia ser, todo mundo podia ganhar 9 mil reais aqui, mas não é. Aí eu fui pra TV1 conhecer esses rapazes aqui da primeira fila, fui ganhando 6. Tá bom, né? Eu saí do Brasil ganhando 3. Fui pra fora, eu voltei ganhando 6, não tá tão ruim assim. 6 PJ. A porta lá pra indicar isso. Aí saí da TV1, ganhei mais dinheiro lá, o outro pico é fazendo projeto com o pessoal da Alemanha, ganhando dinheiro também. E a pesquisa acaba ali em maio desse ano, que foi quando eu fui trabalhar no Magazine Luiza, ganhando 7. Né? PJ também. É um valor bom. É um valor bem bom. Porque não, parte nenhuma da minha história aqui, tirando um tequinho da Lightcom, eu fui líder de equipe, coordenador de projeto, contato com o cliente, burocrata de alguma escala, nada. Eu era programador. Tradutor de requisito para código. Requisito para código. 7 mil reais para traduzir requisito em código, acho que é um valor razoável. Eu acho mesmo. E volto a falar, em 4 anos, eu estou para lá satisfeito com isso. Podia voltar a ganhar uns 9, mas não vão me pagar isso aqui no Brasil. O que Python proporcionou para mim? As conquistas pessoais que eu marquei lá atrás, 27 anos sem faculdade, chegar a ganhar 9 mil reais, não é pouco dinheiro. Hoje, ganhando 7, não é pouco dinheiro. Python, de fato, proporciona isso. Não proporciona para todo mundo, é verdade, mas proporciona para bastante gente. Eu não conheço pouca gente que ganha de 6 para cima. Conheço bastante gente mesmo. E conheço gente que ganha acima de 15. Mas, enfim, o cara que ganha acima de 15 é o cara que me ensinou Python em 2007. Então, né, dentro da sua escala. E minha idade, meu grau... o estado civil de recém-casado. Enfim, recém-casado, 27 anos, mas consegui comprar, já tenho minha casa, paguei a festa, enfim, sobrou dinheiro mesmo. Ou seja, não está ruim a situação. E isso é o pago que me proporcionou mesmo, assim. No Magazine Luiza eu dividi espaço com a equipe de Java e sei que o pessoal lá não ganhava isso. Não ganhava. Não é padrão. Então, deixa eu trabalhar em projetos enormes. Lá naquele mapa que tinha os meus projetos, tinha um pinozinho na Espanha lá, que foi o projeto que eu fiz quando estava na Alemanha para a Copa em 2010 para a Telefônica. São 25 mil assinantes de IPTV, que foi o projeto que eu fiz, que eu inclusive comentei o ano passado. São 25 milhões de usuários para um projeto. Isso, assim, na Cinco eu não ia ter, na Letcom eu não ia ter, na TV1 eu não ia ter, no Magazine, não sei, mas acho pouco provável. Projetos enormes mesmo. E trabalhei com diferentes tecnologias. Se voltarem lá, tem Django, Zoom, Twister, Comet, outras coisas que eu não posso colocar ali por causa de NDA, mas é que, pô, em 4 anos testar tudo isso, trabalhar em segmentos tão diferentes, acho bom. Me proporcionou conhecer pessoas ótimas. Tem fotinha de gente que está aqui também, faltou gente que não conseguiu colocar aí. E aí eu preciso fazer a minha homenagem pessoal para o rapazinho ali do lado da Fala do Ramalho, o Dornelis, que em 2007 em Joinville eu era aquele newbie chato, sabe? Perguntando como é que eu fazia para compilar o Python, como é que eu gerava executável no .pi, e tal. O cara estava sentado no auditório com o PDB aberto no Zoop, debugando um negócio enorme que quem tem problema já usou o clone sabe o inferno que é. Eu do lado dele falando, não, mas e aí, tal, e Python é multiplataforma mesmo? Aquelas perguntas chatas. E o cara do meu lado falando, não, parava um pouquinho, me explicava com toda tranquilidade. Isso foi, tipo, meu segundo mês em Python. Foi um cara que, de fato, mudou minha vida. Assim. Eu não convivi muito com ele, mas ele foi extremamente importante na minha carreira. Dá tempo de falar de trabalho exterior? Acho que por um minuto vou falar rapidinho. Rapidinho. Salários. Não se iludam com valores em euro ou em dólar. Eu comecei a ganhar, quando eu comecei a trabalhar com ganhando em euro, o euro valia 3. Hoje, a última vez que ele estava abaixo de 2,2. Faz diferença quando você está esperando esse dinheiro para pagar a conta. Segunda coisa, taxas. Muitas taxas.
você vai trabalhar aqui para uma empresa lá fora, os impostos que você paga para trazer esse dinheiro são absurdos. Né? Não dá tempo de falar, porque já está estourado nos 24 segundos. Jeitinhos, me procure, eu conheço alguns. Eu cheguei a fazer um bate-volta no Canadá para abrir uma conta lá, porque é mais vantajoso ter o dinheiro lá do que ter aqui no Brasil. Então, me procurem, assim, são só coisas que eu posso falar, mas lá fora, tudo bem. Escolha bem o seu maldito banco. Escolha bem, pesquise antes. Tá? Não trabalhe o mês inteiro para o seu banco ficar com uma boa parte do seu dinheiro quando você está aqui no Brasil. Não faça isso. Pesquise, pergunte, pegue contrato. 25 segundos, ponto 20 no meu. Era isso que eu tinha que falar, gente. Obrigado. Obrigado, Tikami. A gente tem 5 minutos para perguntas. Coisa rápida. Qual é a sua visão quanto a programadores brasileiros e programadores lá fora quando vêm para o Brasil? Você tem alguma visão de diferença de salário? O Brasil paga mal. Essa é a grande verdade. Pra, paga mal. Então, para ambos? Para ambos. Paga mal. A não ser que você precise desse gringo. Você precisa muito dele. Aí você traz e paga 15. Beleza? Assim como o Magazine me pagou acima da média. Não porque eu gostava de mim, gostava do pai, mas porque não precisava de tecnologia. Então eles pagam por isso. Mas no geral, a empresa no Brasil paga mal. Porque, como eu sempre falo, TI no Brasil é gasto. O investimento não é assim, eu vou colocar isso aqui e você vai me dar um retorno. É gasto. Então ninguém quer pagar. Sabe? Depois a gente pode falar de números, só para não esconder. Mais alguém? Bom dia. Não muito a ver com salário, mas em relação à questão de oferta. Assim, eu não tenho nenhuma experiência no mercado de trabalho, sou mais da área acadêmica mesmo, e que eu recebo de oferta de trabalho é em guisa de universidade, e eu não vejo nenhuma delas oferecendo vaga em Python. Todas as vagas de Python que eu vejo na lista da Python Brasil. Eu queria saber como é que se isso é... condiz a realidade ou se na verdade não existe só um distanciamento ou algo assim? Hoje, diferente de 2007, só para vaga de Python no mercado. Só lá. Se você for olhar, eu tenho uma planilha que eu venho anotando as oportunidades que aparecem na lista desde, sei lá, 2 anos. Muitas vagas continuam abertas. Só que o cara cansa de postar. Quantos de vocês já viram a vaga da Caleb na lista? Ou do pessoal lá da Avenida dos Manecas, que esqueci o nome e tal. Sobra vaga. Sobra. Você recebeu um folheto da Bruno.com contratando. Na minha empresa, que eu trabalho hoje, na Nokia Siemens, tem uma vaga. Se alguém gostar de Python ou Django, conversa comigo lá fora. Assim. Tem uma vaga na Nokia Siemens. Então, o anúncio é ruim, mas é o que você falou também. Tem muito o que está mudado de falar. É muito dedicação. Então, sabe? Manda e-mail e fala. Assim, pode ter problema comigo, pode ter. Estou precisando de emprego, o que você acha? Mais alguém? Tem mais um minuto. É isso, gente. Obrigado. Salve de palmas, por favor.